Amigos, inscritos no Piúma-Tube, este canal é formado por parceiros e voluntários, mas o canal também precisa de ajuda para manter os custos e os equipamentos que utilizamos. Se você quiser e puder colaborar conosco, a partir de agora estará em todos os vídeos o QR Code para doações. Agradecemos a todos vocês.